Liga esse trem, tá calor demais, parceiro. Liga esse ar-condicionado e tá no 15. Eu disse um dia, uma hora, 3 minutos que eu não te vejo. O relógio com as horas e quanto eu ponho nos dedos. Todos os beijos que eu não te dei. A saudade acumulando, acumulando, já nem sei até que ponto vou aguentar. Tô ficando louco só de imaginar. E já pensou? Qual ponto é tão quis a gente zoar? Lembro que estou em uma boate aqui na Zona Sul. Eu bebi demais. A capa da gaita. Amei. Tô com uma moral agora, hein? Vou falar pra todo mundo que eu sou filé. Gente, ó, queria Odu, agradecer. Ô, cabeção, ô, Du. Xé. Que é? É filé, é filé. Tá boa. Sucesso. Mas depois é que é só sozinho do lado de mar. Você não é folha, você é...